Ai. Mas unlock your full potential at Crack Addicts. Vai respirar bem fundo e vai soltar o ar. Mais uma vez bem fundão. Vou pedir para você afastar um pouquinho as pernas e eu vou pedir que devagar você abaixa, como se fosse encostar as mãos nos pés. Bem devagar. Licença aqui, tá? Vou pedir para você devagar, agora você vai desenrolando e por último você levanta a cabeça. Só vai levantando o tronco. Vai subindo devagar sem mexer a cabeça. Isso. Por último você mexe o pescoço. Ótimo. Sim. Perfeito. Chega a doer a região lombar para fazer esse movimento. Mão no quadril, você vai jogar para frente agora sim. Chega a incomodar? Um pouquinho. Um pouquinho. É. Tá. Aí você começa a sentir um pouco mais um atrás. Aham. Se você mexe lateral assim. Tranquilo, pro outro lado. Lateral. Pro outro lado. Volta. Incomoda? Dá uns estralinhos. Seja os crânios. Estende e queixo no peito. Boa. Tranquilo esses movimentos? Ela tem uma boa linha do lóbulo da orelha até o ombro, não é tão pra frente. Quando eu vejo aqui de lado, eu vejo que o quadril dela é um pouquinho rotacionado pra direita. Vou pedir pra você virar de costas. A gente percebe que o lado direito dela é um pouquinho mais alto que o esquerdo, né? Tanto que aqui ela tem um pouco mais de tônus muscular ativado do que desse. Se a gente for ver aqui, ó, a gente percebe que o quadril dela tá um pouquinho rotacionado e aí dá essa impressão que esse lado tá um pouquinho mais alto que esse. Vocês conseguem ver aí? A ideia também é a gente tentar trazer um pouco mais esse quadril para o centro. Tem uma leve inclinação. Eu quero trazer isso aqui um pouquinho mais para o centro. Quando eu vejo aqui, ó, perna direita da Joy, bem mais curtinho. Ó. Tem um dedo aqui de diferença. Vocês conseguem ver aí? Então a gente vai fazer uma flexão dos joelhos. E eu percebo que a direita vai um pouco mais fácil do que a esquerda. Levantar essa perna, mas sem dobrar o joelho. Esticar a perna inteira o máximo que você conseguir lá em cima. Só uma. Até onde você conseguir. Ótimo. Tá ótimo aí. Pode baixar. Eu vou querer a outra perna agora. Pode ir lá, Joy. Máximo que você conseguir. Tá. A gente vê que tem uma dificuldade pra levantar a perna esquerda, sim, percebe? Certo. Pode abaixar. Tenta relaxar um pouco mais o corpo. Como provavelmente ela faz força todo dia, é involuntário, né? A contração. Se eu pressiono desse lado, Joy. É diferente desse lado? É. Mais sensível aqui? Com certeza. Do que aqui, né? Sim. Vai flexionar essa perna aqui pra mim. A de baixo pode manter esticada. Isso. E eu vou trazer esse quadril, licença, tá? Pra frente. Isso. Eu vou trazer esse quadril pra frente. Vai parecer que você vai cair, não vai. Eu estou te segurando, tá bom? Pode soltar o corpo. Isso. Essa posição aqui. Tudo bem pra você? Tudo. Solta um pouquinho mais. Isso. Opa. Ótimo. Eu que já foi mexendo aos pouquinhos. Já deu uns estragos. Foi tranquilo? Foi de boa. Tranquilo. Rever o sacro pra ver se a gente precisa mexer a base do sacro do lado contrário. Aqui. É diferente de eu tocar aqui? Ou pra você similar? Igual. Tá. Eu vou estimular um pouquinho esse saco, porque eu sinto que tem uma leve alteração aqui. Já que estamos ajustando, vamos regular tudo. Certo. Bem parecido, tá? Solta bem o corpo.
Tenta relaxar um pouquinho mais. Isso. Tudo bem? Tá tudo. Dá um alívio. Muito bom. Barriga pra baixo de novo. E eu percebo, ó, que essa parte central aqui da Joy é mais proeminente. Então ela tem uma boa desenvoltura de musculatura, mas eu percebo que ela tem uma tensão aqui. Então eu vou ajustar e vou pedir pra Joy relaxar bem o corpo. Respira bem fundo, Joy. E solta. Dolorido, Joy? Foi tranquilo? Foi tranquilo. Eu vou tentar jogar mais um pouquinho, tá? Vou pedir pra você respirar bem fundo e tentar soltar o máximo possível essa região. Ótimo, garota. Ótimo. Eu vou pedir pra você relaxar, Joy. Uhum. Vou pedir pra você soltar o corpo bem em cima da minha mão, uhum. Tá bom? Respira bem fundo. E solta bem lá. Ótimo. Perfeito. Barriga pra baixo de novo, Jorge, por favor. Dá pra aguentar aí, Jorge? Tudo bem? Dá, tá tudo bem. Então pra gente dar uma soltada aqui. Dá pra aguentar, Jorge? Tranquilo? Dá, tranquilo. É diferente, Jorge, empurrar pra cá? E eu empurrar pra cá. É, esse lado aqui, eu sinto mais. Mais, né? Sensível aqui. Mais sensível. Ai. Ai, ai. Foi tranquilo? Foi super tranquilo. Vira de barriga pra cima pra mim, por favor, já. Ai, já aliviou, já demais. Já? Meu Deus. Foi tranquilo esse ajuste aqui? Super tranquilo. E já deu uma boa aliviada. Aqui é onde você acumula mesmo. Só quero fazer um teste de movimentação. Sente mais fácil um lado que o outro? Tranquilo, os dois? Tudo bem aí? Tudo. Foi de boa. Uhum. Tá bom. Movimento lateral. Pode soltar bem. Você viu que foi bem preciso, foi exatamente aquela que a gente queria mexer. Exato. Né? Nossa. Pode soltar bem o pescoço, meu amor. Relaxa. E... Ótimo. Sentiu bem na base do crânio, né? Sim. Vou pedir pra você soltar bem o pé aqui, Jack. Ótimo, garota. Solta um pouquinho mais. Ótimo. Foi tranquilo? Foi. Ai. Ótimo. Tudo bem aí, Jack? Tudo. Ótimo. Só quero abrir um pouquinho essa articulação. Eu sinto quando eu faço o leg. O leg sente, né? Sinto. Uhum. Ótimo. A gente começar a estimular. Perfeito. Só quero ver a porção aqui dos ombros da Joy, ver se tem muita diferença. A gente conseguiu dar uma equilibrada legal aqui. Vou pedir pra você soltar o corpo em mim. Isso. Pode soltar bem o braço aqui. Isso. Ótimo. Tudo bem? Uhum. Vou trazer um pouquinho mais esse daqui também, já que estamos abrindo espaço nessa articulação. Solta um pouquinho mais aqui. Isso. Ótimo, garoto.